Está começando agora mais um vídeo no nosso canal Custódio Fla. Inscreva-se, acione o sininho de notificações e deixe o seu like. Bom dia, maior e melhor nação desse mundão, a nação rubro-negra. Sejam muito bem-vindos ao canal Custódio Fla, hoje dia 26 de junho de 2021. Já pensa você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, acione o sininho das notificações e deixe o seu like, que é muito importante para o nosso trabalho, né? Lembrando a vocês que o nosso pré-jogo, né? O nosso pré-jogo foi ontem, tá? Juventude e Flamengo. Hoje eu vou estar passando algumas informações para vocês. E o nosso pós-jogo é domingo, às 15 horas, na Domingueira Rubro-Negra, com o professor Marcelo Reis. Mas vamos às notícias, né? Thiago Maia tá com todo o gás querendo voltar. Thiago Maia tá com muita vontade mesmo. Dependendo do Thiago Maia, ele joga os 90 minutos. Porém, né, prudente, que o nosso departamento é, e profissional, né, entende que o jogador, até porque voltou 2 meses antes do previsto, né? Então é bem prudente que o Thiago Maia volte aos poucos. Joga 10 minutinhos, joga 15. Eu acho que essas duas partidas aí, Juventude e Cuiabá, serão partidas onde o Thiago Maia vai poder entrar, vai poder jogar ali seus 10 minutinhos, 15 no máximo, para ir adquirindo a forma física. Thiago Maia que herdou a camisa 8 do Gerson, né? E com certeza, eu não tenho dúvida, acho que a maioria da nação, de que quando o Thiago Maia tiver 100% apto, será o titular ali da meia cancha do nosso amado e querido Mengão. Falar de Pedro, CBF e Flamengo, né? CBF que tentou dialogar com o Flamengo, né? Levantando a possibilidade do Gabigol retornando, Pedro se apresentando, né? Pedro jogando a última partida do dia 11 pelo Flamengo, se me falha a memória, contra a Chapecoense, né? E se apresentaria no dia 12. Porém, a diretoria do Flamengo não vê com bons olhos. A diretoria do Flamengo, a princípio, irredutível para a liberação do jogador Pedro, né? O Pedro que... Pedro e Ceni conversaram, dialogaram, se desculparam, né, se entenderam, todos dois entenderam que houve excesso de ambas as partes, né? O Pedro pelo que fez, o Rogério por responder uma pergunta lá na coletiva de imprensa, que eu particularmente não vi nada demais na resposta do Ceni, mais uma vez eu repito, porém tá tudo resolvido, não tem mais disse-me-disse que falar que tá tudo ruim lá dentro, história, mentira, caô, tá tudo na mais perfeita paz, a se definir essa situação do Pedro. Porque tá claro e notório que o jogador quer servir a seleção olímpica, quer ir para as Olimpíadas. E no fundo, vou falar para vocês, com o coração rubro-negro, eu acho que o Pedro vai ser liberado sim, tá? Mas vamos lá. Pro jogo de amanhã, né? Pro jogo de amanhã, não, domingo. É de amanhã. Amanhã é domingo, né? Pro jogo de amanhã, Rodrigo Caio não foi relacionado. Rodrigo Caio foi poupado, né? E a dupla de zaga que deve ir a campo, o Ilharão e o Gustavo Henrique. Né? É a dupla de zaga que normalmente joga quando o Rodrigo Caio não está e quando o Arão não pode jogar, que vai ser o caso do jogo, primeiro jogo contra o Defensa e Justiça, né? Primeiro jogo da Libertadores, que ele, pelo aquele pé alto, tomou 2 jogos de suspensão e vai cumprir no primeiro jogo, no jogo de ida, contra o Defensa e Justiça. Joga Arão e Gustavo Henrique, né? Então, eu acho que o Gustavo Henrique é o reserva imediato aí, quando Rodrigo Caio não pode, ele que entra, quando Arão não pode, é ele que entra, e para amanhã, com toda certeza, vai ser o Willian Arão e Gustavo Henrique. Sendo assim, não tem dúvidas na escalação, né? Diego Alves, Mateuzinho, o Willian Arão, Gustavo Henrique e Felipe Luiz, Diego Ribas, Gomes, né, e Vitinho. Na frente, Michael, Pedro e Bruno Henrique. Esse será o time do Flamengo para o confronto diante do Juventude lá em Santa Catarina. E o meu palpite, né? 2-0 Mengão, 2 gols de Pedro, para lavar a alma, para ficar feliz, para se alegrar. Aí no segundo tempo pode botar um ministro que não vai ter problema nenhum. Enfim, e mais notícias é a situação aí da especulação girando em torno do,
do Facundo Torres, né? Que eu acho que o valor é alto para um jogador de 21 anos. Tudo bem, joga um bolão, mas tem 21 anos. Tem 21 anos. A gente não sabe se vestindo o manto sagrado se vai pesar. Eu penso dessa forma. Então, se houver a possibilidade, que eu acho pouquíssimo provável, Flamengo não está gastando dinheiro, a não ser que venha por empréstimo com passe fixado, né? O que vai ser, exemplo, o nosso Renato Augusto, né? Que tem a possibilidade até de vir treinar no Ninho aí para recuperar a forma, né? É um jogador que viria de graça, né? O próprio jogador está negociando lá com o Beijing da China para a sua liberação. Ele que tem contrato até dezembro, né? Vindo para o nosso amado e querido Mengão por salários e luvas, né? E de repente as luvas diluídas, que nem, né, que nem tem sido feito aí nas últimas negociações. Então é isso, nação. Lembrando a vocês que amanhã, Domingueira Rubro-Negra, pós-jogo, né, o jogo do Flamengo e Juventude, né? Juventude e Flamengo, que vai ser às 11 horas da manhã. Tenta imaginar, no frio, 11 horas da manhã, jogo Juventude e Flamengo, né? Mas enfim. E às 15 horas, nosso pós-jogo lá com o professor Marcelo Reis e convidados. Saudações rubro-negras, um beijo no coração de todos. Senta o dedo nesse like aí. Não é inscrito? Inscreva-se. Seja membro do canal e participe de sorteios mensais. Todo início de mês aqui tem sorteio para quem é membro do canal. Tá esperando o quê? Vem com a gente. Fui! Fala, Custódio, passando aqui é o Leandro para mandar um grande abraço aí, uma força aí, agradecer aí pelo canal Custódio Fla, vem sempre aí mostrando coisas boas aí do nosso querido Mengão. Muito obrigado aí pela força por esse nosso clube de regata do Flamengo sempre. Abração para todos que participam aí do canal. Grande abraço, saudações rubro-negras eternas. Valeu. Inscreva-se no canal e ative as notificações.